Fala galera, fala moçada, muito prazer pra quem não me conhece, meu nome é Juliano. E hoje pessoal, e hoje galera, e hoje Hercules Maníacos. E hoje pessoal, dando sequência à série de vídeos que eu prometi pra vocês aí do meu Itamar 1995, ao vlog. Hoje nós vamos instalar aquele acessóriozinho que o pessoal anda colocando nos Itamar pra imitar os Porsches, que é essa veneziana de vidro traseiro. Eu nunca lembro o nome disso aqui em inglês, vai aqui no vidro, beleza? Pelo que eu vi, é bem tranquilo de se instalar, por isso que eu vou me aventurar. Pelo que eu entendi, vou mostrar aqui pra vocês. Olha só, são garras nas pontas, entendeu? Eu deixei as garras aqui. Então, você vem aqui, marca o lugar certinho que tem que colocar, levanta a borracha, tá? Então eu vou usar uma chavinha aqui, eu vou usar essa chavinha aqui pra levantar a borracha, beleza? Bem com cuidado aqui pelo lado de dentro. E depois, o que que eu vou fazer? Eu coloco isso aqui que ele morde a quina do vidro e a borracha fica por cima. Então tem uma medida, um lugar certinho aqui pra colocar, pra não ficar um buraco aqui. Eu quero que fique o mais rente possível na parte de cima aqui, né? Pra dar um visual legal. Bem, pessoal, vamos nos aventurar aqui e fazer um time-lapse mostrando a instalação pra vocês. Como eu não vi nenhum tutorial na internet, não vi nada, achei legal instalar e mostrar. Então, pra quem pesquisou, entrou no Google ou entrou aqui no YouTube, tá aqui a instalaçãozinha, já vou mostrar pra vocês como fica, beleza? Vamos lá, usando as maravilhas da edição de vídeo em 3, 2, 1. Pessoal, olha só, é bem tranquilo. O que é mais chato, para falar a verdade, é encaixar as garrinhas aqui, que vão aqui por dentro na parte de cima, sabe? Esse lado e esse lado aqui foram um pouco mais chatos. Agora, esse aqui, parte de baixo, que a borracha tá mais tranquila, foi bem mais de boa. Eu ainda não dei o aperto final, vou apertar com uma chave agora, pegar aqui na caixa de ferramenta, que é um parafusinho específico, tudo certinho e tal, mas olha só, galera, como ficou. Olha a traseirinha. É, ficou show de bola, né? Ó, vamos ver aqui, ó, dando aquele look com as fucks, ó, eu curti, ficou legal. E é bom que tá facinho de tirar, não tem erro. Amanhã eu enjoei, encher o saco disso aqui, eu venho aqui, desatarracho, tiro tudo e não tem erro. Pessoal, obrigado, valeu, esse é mais um vídeo. Se você curte esse tipo de conteúdo, esqueci um detalhe antes de finalizar o vídeo. Só pra vocês, como é que é a visão interna, porque alguns amigos meus já me perguntaram, você vai ficar com a visão traseira extremamente obstruída? Hora da verdade. Tchará! Não ligue para as cadeirinhas aqui, vai ter evento final de semana e as cadeirinhas estão dentro do carro. Olha aí. Dá para ver de buenas, perfeitamente. Beleza? Galera, quem curtiu, dá o like e comenta. Quem não curtiu, dá o like e comenta também. Beleza? Agora sim, um abraço, valeu, até o próximo vídeo. Quem curte esse tipo de conteúdo, se inscreve no canal e siga a gente no Instagram. Tô meio lento hoje, mas tá bom. Vambora. Valeu, obrigado, fui!